Olá, estudante da rede estadual de ensino que irá participar do Enem. A Secretaria Estadual de Educação, por meio da Superintendência do Ensino Médio, continua desenvolvendo especialmente para você o projeto Goiás Bem no Enem. E hoje, nós que fazemos parte da equipe do projeto, estamos aqui para fazer uma retrospectiva das principais ações desenvolvidas durante todo o ano de 2020 e que continuam sendo desenvolvidas em 2021, com o intuito de contribuir para que você tenha condições de alcançar êxito nos resultados. Assim, vale lembrar que desde o mês de março de 2020, estamos trabalhando com uma rotina diária de atividades. Segunda-feira, nós temos o Goiás Bem no Enem, em casa, com videoaulas que contemplam semanalmente as áreas de ciência da natureza, revezando entre biologia, física e química. E também o Segundou, que traz dicas de filmes, séries e documentários que irão te trazer conhecimento se divertindo. Bora lá, vem com a gente, Goiás Bem no Enem! Terça-feira é dia de desafio Weekend. Quatro listas com questões padrão Enem, contemplando as quatro áreas de conhecimento, são encaminhadas para você resolver no final de semana. O intuito deste desafio é que você, estudante, tenha um material rico e seguro especificamente voltado para o Enem. E quarta-feira é dia de uma videoaula para resolver com você as questões globais e operacionais que foram realizadas no desafio Weekend da semana anterior, possibilitando a você ter uma sequência nos seus estudos e segurança no trabalho realizado por nossa equipe de professores do Goiás Bem no Enem. Quinta-feira é dia de Minuto Enem, que conta com pílulas de um minuto lançada nas mídias sociais e grupos do WhatsApp, com dicas, macetes e informações importantes sobre o que mais foi recorrente nas questões padrão Enem. Além das pílulas, a equipe Goiás Bem no Enem também realiza lives com professores convidados para trazer o melhor em informações para você se dar bem no Enem. E sexta-feira é dia de sextou, com dicas de livros, autores e muita informação referente à literatura no Enem. E temos também o Goiás Bem no Enem em casa, com aulas de redação com a professora especialista na área. Aos sábados, pensando na sua preparação, foram elaborados salões do projeto Goiás Bem no Enem na TV Brasil Central. Bora lá? E ainda, orientações semanais via processo SEI, encaminhada às coordenações regionais, assim como orientações diárias encaminhadas pelo WhatsApp. O Goiás Bem no Enem preparou o intensivão com três aulões diários, realizados pelos professores do projeto no período de 7 a 18 de dezembro. Um projeto que acredita no seu sucesso. Vale lembrar que ainda dá tempo. Continuamos desenvolvendo ações diárias até o dia do exame para ajudá-lo. A novidade é que estão sendo transmitidos aulões de segunda a sábado pela TV Brasil Central. Fiquem atentos às redes sociais do projeto Goiás Bem no Enem, pois temos dicas para o dia do exame. Desejamos boa sorte! Boa sorte!